primeira Expo Bus Rio de Janeiro. Rapaz, assim como você acabou de ver nas imagens de drone, como tem ônibus nesse lugar, e isso porque, vamos falar, né? É só a primeira exposição de ônibus no Rio de Janeiro. Um evento que está acontecendo em Duque de Caxias, aqui às margens da rodovia, beleza? Mas quando você pensa numa estrutura, quando você pensa no tanto de ônibus que os caras arrumaram para esse evento, você fica de boca aberta, sério. Aqui você tem ônibus municipais do Rio de Janeiro, ônibus intermunicipais, ônibus urbanos, rodoviários, de fretamento, de turismo, ônibus mais novos, ônibus mais antigos. Para começar essa sequência aqui para vocês, esse que vai ficar um vídeo bem comprido, bem grandão, mas com muita variedade de ônibus. Começando aqui pela ponta, ó. No comecinho ou no finalzinho, como queiram chamar. Ônibus de treinamento de carroceria Neobus. Um outro mais antigo, Ciferal Tocantins. Mais um de carroceria Neobus, dos mais modernos, né? Aí tem um GLS Bus, que coisa linda. Olha, é um ônibus que, assim, eu não sei se tá associado à minha memória, digamos, de criança, né? Eu não viajava muito em ônibus com essa característica aqui. Eu sempre achei esses ônibus muito legais. O GLS Bus da Ciferal, isso com a Mercedes, OF 1620. Eu vou até dar um destaque aqui rapidinho pra você que assiste aqui ao Clube do Ônibus. Está reformado, né? Com certeza é um ônibus de colecionador, mas que coisa linda, viu? Daí continuando, Marco Polo Viale, Betanvi, outro Marco Polo Viale, Carioca Turística, Expresso Recreio, com dois ônibus diferentes, Mascarello Elo, esse aqui, e o Comil Campione 3.25, ônibus de fretamento, ônibus de linhas intermunicipais. Vera Cruz, Caio Apachevico de quinta geração. São empresas diversas aqui do Rio de Janeiro. Micro-ônibus. Interessante quando você olha lá para trás, né? Lá, aliás, lá para cima, tem um ônibus suspenso no guindaste, o Marco Polo Torino. Que coisa linda, que ideia, que sacada que esse pessoal teve aqui para esse evento. Isso aqui, ó, é uma fileira dos ônibus que estão aqui nesse evento. Tem outra fileira para cá, tem outra para lá, tem ônibus que era da Gontijo. Mas continuando, né? Ônibus de Niterói, Expo Bus Rio de Janeiro, olha lá, itinerário. Destaque pro Marco Polo Torino suspenso no guindaste lá atrás. Empresa Ingá, o Marco Polo Viaggio G7. Ônibus da Trel. Mais um Mascarello Elo da Palmares. De forma geral, né? Lourdes. Três amigos, um rodoviário, um Buscar Vista Bus 340 e um micro-ônibus Comil Piá. Aí tem o ônibus da Flores. Característica do Rio de Janeiro, as empresas fazem esse tipo de compra quase que nesse padrão, né? Poltronas estofadas, porta central como porta do elevador, somente elevador, e a porta traseira, porta de desembarque. Mas característica mesmo dos ônibus no Rio são essas poltronas estofadas. Aí cada empresa compra de uma cor, com uma característica de revestimento, né? Mas é até bom a gente poder destacar o padrão aí, quase que um padrão carioca, para compras de ônibus municipais e intermunicipais. A grande maioria atualmente de carroceria Caio, modelo Apache VIP com motor dianteiro. Assim como nesse caso do ônibus da Flores. Muito bem. Aqui à frente, Iveco Daily,
Cidade das Hortênsias, Marco Paulo Torino. Mais uma parte VIP, nesse caso com elevador lá atrás, na porta traseira da Jabur. Outro ônibus da Jabur, um Comil Campione 3.25, com a mesma característica, mas de outro fabricante, buscar o Elbus 320 da Ideal. Tinguá, outro Tinguá aqui ao lado. Aí tem protótipo único, ano 2003, o micro-ônibus de carroceria, né, o Bus. Aí aqui tem um adesivo no para-brisa do veículo, ó. O chassi LO812, o motor OM364, 115 cavalos. Aí aqui tem cama, enfim. O veículo fabricado em 2003 a partir de um chassi modificado, um entre-eixo alongado, balanço dianteiro alongado, motor e câmbio deslocado para frente, acréscimo do terceiro cardan, carroceria elevada e acoplada a 12 centímetros do chassi, porta à frente do eixo. Que beleza aqui, ó, porta à frente do eixo. E mais essa série de itens diferentes para esse micro-ônibus. Um protótipo, ano 2003. Olha que beleza, hein? Aí aqui tem um ônibus da polícia, carroceria mascarelo. Outro ônibus, nesse caso micro-ônibus, Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Que beleza, hein? Anos 70, o micro-ônibus de carroceria Caio. Aí, ó. Buscar Urbanos Plus. Motor dianteiro Mercedes-Benz, mas uma das coisas mais lindas desse evento é esse ônibus, até por conta das suas rodas de alumínio, mas de forma geral, né? Pintura, vidros colados, ar-condicionado. Um dos ônibus urbanos mais bonitos do evento é esse Buscar Urbanos Plus. Coisa linda, pessoal. Aí pra cá. Vamos pegar de traseira pra não termos interferência da música lá no palco aqui no vídeo, hein? Real Brasil. Mas antes da Real Brasil, nós temos ali dois ônibus da Cidade do Aço, já com nova pintura, ônibus urbano e ônibus rodoviário. Aqui nesse canto, dois ônibus clássicos, clássicos mesmo. Marco Polo Viaggio G4, motor dianteiro Scania, uma ótica itinerante. Que beleza, hein, moço? E esse aqui, Marco Polo Torino 92, Volvo B58, esse ônibus que rodou de forma inicial lá por Curitiba e atualmente é um consultório odontológico móvel. Que coisa linda. E em breve aqui no canal, um vídeo completo para vocês, com a demonstração dos detalhes desse Marco Polo Torino Volvo B58. Beleza. Daí, seguindo pra cá. Ônibus rodoviário da Real Brasil. Aí tem esses dois na Cidade do Aço. Inclusive até com a demonstração do sistema de elevador, com essa porta central, como eu falei pra vocês. Aí você tem um elevador que fica aqui embutido nessa parte de baixo, ó. O elevador sai, a pessoa faz aqui o acesso à plataforma e aí depois é embarcada do ônibus. Beleza. Pra cá. Marco Polo G8 da Real Brasil. O Neobus Thunder. O ônibus que parece da Breda, mas não é da Breda. É da Solazema, parece, né? Qualitur, outro Qualitur, nesse caso um ônibus urbano. Então temos ônibus intermunicipal e também ônibus urbano, Caio Apache VIP, empresa Machado, Caminhos Dourado, o seu micro-ônibus. Daí pra cá já começa a ficar um pouquinho mais longe do palco, aí o som já dá pra explorar mais aqui pra você. A música tá bem alta mesmo, é uma grande festa, né? A festa do ônibus, enfim. Primeira exposição de ônibus do Rio de Janeiro. Parabéns aí pra toda a galera, pra todo mundo que organizou isso aqui. Isso aqui dá trabalho, pra você conseguir convocar as empresas, pra você ter o respeito, né? E fazer com que as pessoas queiram participar
de um evento como esse daqui, tudo com muita segurança, com comida, com área de recreação, com sanitários. Olha, que coisa linda, viu? Turim. Enave. Mascaralo Gran Via. Outro ônibus urbano de carroceria Caio. Da São José. Mais um ônibus mais antigo, né? De carroceria Ciferal. Caio Vitória, com a pintura de São Paulo, do Sistema Municipal de São Paulo. Marco Polo G5, da Tamboré, lá de Barueri, lá do Éder, né? Eu que já trouxe vídeo desse ônibus aqui no canal. O Éder que fala que esse aqui é o ônibus do papai, né? Isso aqui ninguém mexe, isso aqui é um boi bandido. Um Scania K113. Com duas caixas de marcha, câmbio de 8 velocidades. Mais um ônibus urbano. Esse aqui tem uma curiosidade. Os caras da Bus DD, Mercedes O500 RS DD. Esse ônibus que pertenceu à Aviação Garcia. E atualmente está fazendo serviço para a Rabelo Tour. Ele que tinha na época, não é para ter ainda, 64 poltronas. Ônibus de 15 metros de carroceria Buscar, que pertenceu à Aviação Garcia. E aí a gente anda, e o ônibus não acaba, moço. Olha isso aqui, ó, Marco Polo G8, da Aliança. Marco Polo G8, da Transportes Santa Maria. Uma empresa que durante muitos anos operou apenas em serviços de fretamento, serviços de turismo, mas de um tempo para cá resolveu se dedicar a serviços de linha rodoviária. Tem operado por Minas Gerais, por Curitiba, e está tentando crescer pouco a pouco também com serviços de linha rodoviária. Aliás, a pintura lindíssima, muito bem trabalhada, com aquela conservação que poucas empresas têm. Eu diria que Santa Maria é uma das únicas que opera com ônibus nesse padrão o tempo inteiro, o ano inteiro, qualquer um dos seus veículos. Dá gosto de ver, né? Olha isso aqui, ó. Uma lataria bonita, brilhosa, rodas de alumínio sempre no talento. E esse aqui, ó. O ônibus que pertenceu a Gontijo. É o que já trouxe no canal vídeos anunciando esses ônibus à venda na Gontijo. E eu já recebi comentários aqui no canal do pessoal falando assim: tá muito caro, não vai vender, não sei o quê, porque como é que pode? Um ônibus que já rodou. Ninguém vai querer comprar. Se você está certo disso, olha isso aqui, ó. Tem certeza que ninguém vai querer comprar, moço? Sempre tem quem precise de um ônibus para trabalhar. Estando revisado, se às vezes colocando mais um dinheirinho para você poder dar uma revisãozinha adicional. Tá aí, ó. O ônibus ex-Gontijo 2003. Bonito. Trabalhando. Para turismo no Rio de Janeiro. Por falar em Rio de Janeiro, Top Rio, o Marco Polo Viaggio G8. Daí pra cá, dois ônibus da mesma empresa, Marco Polo G8 e Marco Polo New G7. Então esse aqui é a geração anterior, o New G7. Sétima geração da Marco Polo e a oitava geração de ônibus rodoviários da Marco Polo com a Porto Velho Tour. Esse é um Volvo, isso pode ser um B510R, um B460R, mas acho que é um B510R, 8x2, já com chassi, com motor Euro 6. E aí a gente vai andando. Nessa andança, dois ônibus do Grupo Guanabara. Guanabara Turismo, Marco Polo G7, que pertenceu a Real Expresso. Esse daqui, Normandie. Olha lá, Porto Velho. É um Volvo B510R, com mecânica Euro 6. E aí nós estamos no Rio de Janeiro. Quando você pensa em Rio, a Autoviação 1001 tem uma grande referência aqui no estado. A empresa trouxe três ônibus diferentes. O seu rodoviário mais novo, Marco Polo G8 DD, mecânica Mercedes-Benz O500 RS DD. Todo mundo quer entrar, todo mundo quer conhecer o
como é que é o ônibus da Autoviação 1001, dos mais novos, né, rodoviários da 1001. Aí, não menos importante, né, dá pra dar aquele contraste. Ônibus mais antigo de carroceria ciferal, também com a referência da Autoviação 1001. Tá marcado no itinerário a referência da cidade de Niterói. Prefixo 139. Carroceria ciferal. Uma homenagem ao senhor Gelson da Costa Antunes. Sabe quando você escuta aquele nome JCA? Pois é, Gelson da Costa Antunes. Esse é o Mercedes LP 321, 1964, ciferal flecha de prata. Muito bem, então, uma homenagem ao fundador da Autoviação 1001, ao fundador do grupo JCA, o senhor Gelson da Costa Antunes. Então, rodoviário Marco Paulo G8, os mais novos, ônibus ciferal, digamos que um rodoviáriozinho, né? Enfim, é aqui ao lado o Marco Polo Torino, que faz serviços no Rio de Janeiro. Aqui, ó. Também um dos mais novos veículos da empresa. E aí, como você pensa que acabou? Acabou não, é mais pra cá. Tem Buscar a Vista Buzz ali, ó. Tem Marco Polo G6 trucado. Tem Marco Polo G5 Volvo B10M, que pertenceu a Útil. E em breve vocês vão poder assistir nos detalhes desse ônibus todo original, um B10M 4x2 que pertenceu ao Útil. Aí esse aqui, ó, o Tanco Pegasus, de um colecionador, uma baita raridade também. Daí aqui tem um outro Buscar com a pintura da Cometa, mas esse ônibus nunca rodou pela Cometa, esse ônibus que era da Pássaro Marrom, mas ostenta aquela pintura mais antiga da aviação Cometa. Aí tem o Marco Polo G6, um Viaggio 1050, o Tecnobus Tribus 4, também de um particular, com mil Campione Invictus 1050. É aquele momento no palco da organização, agradecendo o pessoal que participou, que compareceu. Momento bem legal. Bom, eu gostaria de agradecer a presença de todos, em especial os amigos da BBF e o Bruninho da Expo Bus, Juiz de Fora. Obrigada, gente. Obrigada. Agradecimento ao pessoal da BBF, ao Bruninho da Expo Bus, Juiz de Fora. Tá aí aqui, ó, ônibus da Águia Branca, com referência ao Comitê Olímpico do Brasil, o Marco Polo G7, o Marco Polo G8, mas com a pintura azul tradicional da Águia Branca. Aí, para finalizar, ainda tem coisas bem interessantes aqui, né? Tem Irizar PB da Transnorte. Tem o Comil Campione 3.25, mas tem isso aqui também. Eu também já gravei vídeo, também vou trazer para vocês em breve no canal. Ônibus convencional com uma alma de micro-ônibus. Buscar Elbus 320, Mercedes-Benz motor dianteiro OF 1417. 99, com apenas 25 lugares. Coisa linda, hein, pessoal? Esse é o menor ônibus rodoviário que eu já vi aqui no Brasil, pessoalmente. Fala pra vocês. Menor ônibus rodoviário que eu já vi pessoalmente é esse aqui, ó. Ônibus da Jovem Tour. Ônibus convencional, largura de convencional, poltronas de ônibus convencional, mas configuração, capacidade. Fábio Pereira do Nascimento. Para micro-ônibus. Daí continuando. Ônibus da Transnorte, Brisa RPB. Agora de frente aqui para você. Mecânica Volvo do B12R. E mais algumas coisas que estão lado de lá, carros de passeio, alguns carros de coleção. Que coisa interessante, que coisa gostosa poder participar da primeira Expo Bus no Rio de Janeiro. E aí? Você gostou desse vídeo? Se você gostou, curta, comente e compartilhe bastante com seus amigos. Mais uma vez, parabéns à organização por trazer tantos e tantos ônibus diferentes a esse espaço, um espaço com segurança, um espaço muito gostoso. Você pode trazer crianças, você pode fazer várias coisas aqui
nesse espaço. Muito legal mesmo, hein? E para você que assistiu até aqui, muito obrigado por sua companhia. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu! Um forte abraço! Fique com Deus! E até lá!